Pois é, minha amiga, meu amigo ouvinte, nós vamos agora acompanhar trechos do culto que nós tivemos aqui no Templo de Salomão. É importante você ouvir essa palavra, porque com certeza ela vai abrir os seus olhos para que você venha ver a grandeza de Deus e tomar posse das suas bênçãos. Então, preste atenção a essa palavra. Justiça dele. E quando a gente fala em justiça, você tem que ter a visão geral do plano de Deus. Porque quando Deus fez a terra, Adão, Eva, tudo era justo, tudo era perfeito, tudo era limpo, tudo era santo. Não havia pecado, não havia morte, não havia fé, não havia oferta, não havia sacrifício, não havia nada disso. Nem precisava. Não precisava de fé, porque a fé é o que aproxima a gente de Deus. Isso é fé. Mas Adão não precisava de fé porque ele vivia na presença de Deus. Ele já vivia. Essa é a construção dos céus e da terra, especialmente. Quando Adão e Eva pecaram, então Deus introduziu o sacrifício, introduziu primeiro o altar e o sacrifício. O altar representando a si mesmo, o sacrifício representando a pessoa que se aproximava dele. Então, tinha o sacrifício e tinha o altar. Não podia ter sacrifício sem o altar. O altar é o representante de Deus aqui na terra. Então, o altar e o sacrifício foram introduzidos na terra, para que o sacrificante se aproximasse de Deus e apresentasse a sua vida para tornar-se justo e poder ter comunhão com Deus. Se você não anda na justiça, você não anda com Deus. Você só pode andar com Deus se você estiver na justiça. Quer dizer, se você estiver praticando a palavra dele. Jesus falou várias vezes. Toda a Bíblia manda a gente obedecer. Bênçãos concernentes à obediência. Maldição concernentes à desobediência. Acabou. Essa é a Bíblia. Toda a Bíblia está fundamentada na obediência ou desobediência. Se você obedece, você está andando na presença de Deus, os seus olhos repousam sobre você e as suas orações são ouvidas. Se você está andando na desobediência, esquece. Você está se rebelando contra Deus. Rebelando. Ora, foi introduzido o sacrifício, foi introduzido o altar. Só que o sacrifício não é feito, não pode ser executado, realizado, sem o elemento chamado fé. É a fé verdadeira que nos faz sacrificar. Então eu obedeço ao meu Deus,
você obedece a Deus, você vive uma vida correta, íntegra. Por quê? Por causa da sua fé. Mas que tipo de fé? A fé de que no final, quando você passar para a eternidade, você está salvo. Essa é a minha fé. A minha fé preserva a minha salvação. Não é simplesmente uma fé, eu creio em Deus. Não, é uma fé que é acompanhada do sacrifício. Mas que tipo de sacrifício? Obediência. Obediência. Imagine você, se não há disciplina no nosso meio, se não há obediência no nosso meio, o que que vai acontecer? O mesmo que aconteceu na terra. Adão e Eva desobedeceram a palavra de Deus e veio o quê? O caos. Veio a esculhambação que nós vivemos hoje. Porque a desobediência é um sintoma de pecado. É como o pecado de adultério, porque o adultério é uma desobediência, é uma injustiça. Deus nos levantou para fazermos a diferença nesse mundo. Eu quero fazer a diferença. Então, a nossa vida, a sua, a minha, a nossa vida depende da nossa fé. Não uma fé sentimento, mas uma fé que nos leva ao sacrifício da nossa vontade. A fé verdadeira é a fé que está combinada, ligada, aliada, associada, casada com o sacrifício. Você não pode manifestar a fé sem sacrifício. Por outro lado, você não pode sacrificar sem mostrar a fé. Então, uma coisa depende da outra. O que é a religião? As religiões não falam do sacrifício. Falam da fé, mas não falam do sacrifício. Consequentemente, é uma esculhambação espiritual por aí. Então, o que nós mais vemos são crentes caídos, fracassados. Inclusive da Igreja Universal. Inclusive da Igreja Universal. Por quê? Porque não aprenderam a sacrificar. Essa é o grande segredo da fé inteligente, racional, consciente. A fé que agrada a Deus. A fé que agrada a Deus. A fé isenta de sentimentos. A fé isenta de emoções. Mas a fé ligada ao sacrifício. O diabo fica esperando uma chance para que nós venhamos cair em tentação. E essa é uma das razões porque Jesus, na sua oração, ensinou a orar: não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Que é a oração que você deve fazer todos os dias por si e pelos seus companheiros e por seus familiares. Livra-nos. Todo dia nós oramos. Eu oro por vocês. Nesse sentido, guarda-nos de cair em tentação. Por quê? Porque se você cai em tentação, você passa para o lado do diabo. Você torna-se desobediente, rebelde. E, consequentemente, a sua fé vai ser fingida. Você vai se tornar hipócrita. Você sabe que o hipócrita já é condenado. As pessoas têm que saber que não há fé que agrade a Deus sem o elemento sacrificial, que é a fé que nós vivemos e pregamos. Por que que eu procuro andar certo, obedecer? Por que que eu procuro viver de acordo com a palavra de Deus? Porque quando eu estou na fé, quando eu estou na fé sacrificial, de obediência, então eu estou garantindo a salvação da minha alma por toda a eternidade. Porque cedo ou tarde eu vou estar debaixo do túmulo, se Jesus não vier antes. E você também. Todos nós. Todo mundo. Mas apenas os justos
passarão a eternidade com Deus por causa do quê? Da sua fé. Não por causa do seu trabalho, mas por causa da sua fé. Mas que fé? A fé sacrificial. Por isso, Deus fala: o meu justo, todavia, o meu justo viverá pela fé. Ele não está se referindo à fé vulgar. Ele não está falando sobre a fé emotiva, a fé sensacionalista, a fé que está recheada de música que faz o coração da gente ficar realmente sensível. Não, mas uma fé consciente. A fé consciente é que é a fé do sacrifício. Ela faz a gente sentir no sentido de perceber, não sentir, ah, eu estou sentindo Deus, eu estou sentindo, não, perceber, você percebe dentro de você que há uma convicção, uma certeza de que aquilo que você está fazendo é o certo. Amém, pessoal? E o que que faz você ter a certeza de que você está na fé? O sacrifício. Só isso. Se você fugir do sacrifício, você não vai ter a certeza que está na fé. Mas se você aliar a sua fé com o seu sacrifício, você vai ter certeza daquilo que você está fazendo. Eu tenho certeza, absoluta convicção de que eu serei salvo. Não porque fundador da igreja, não porque muitas almas são ganhas com o nosso trabalho, nada disso. O que me justifica diante de Deus é a minha fé. A minha fé me aproxima do altar, me faz chegar no altar, me aproximar de Deus, porque a minha fé está recheada de sacrifício. O sacrifício que eu faço garante a minha fé verdadeira. Se você não faz sacrifício, se eu não faço sacrifício, não há garantia de que a nossa fé é verdadeira. Então a nossa fé se torna fragilizada. Essa é a realidade. Mas se você tem convicção, se você está fazendo, executando, isso não é sentimento, você está fazendo o sacrifício, você está obedecendo, você está perdoando aqueles que lhe ofenderam, você está usando a sua fé na palavra de Deus, obedecendo a palavra de Deus. Jesus disse: quem é de Deus senão aqueles que obedecem a palavra de Deus? Quem é de Deus obedece a palavra de Deus, ouve a palavra de Deus. Está escrito isso. Jesus fala em todos os discursos dele, ele afunila para a obediência. Então quando você obedece, quando você, independentemente de sentir ou não sentir, você obedece. Ninguém sente a obediência. A obediência ou você obedece ou você não obedece. Se você lê lá em Mateus capítulo 25 sobre os três servos, um servo recebeu 5 talentos, o outro 2 e o outro 1. Quem deu os talentos? Quem deu os talentos para os servos? Foi o próprio Senhor. Então, os talentos que me confiaram não vieram de ninguém, senão do próprio Espírito de Deus. Porque ele viu o meu coração, ele viu a intenção do meu coração. Ele viu a intenção, o que que eu quero? Qual é o meu objetivo? Onde eu quero chegar? Onde você quer chegar? Ele sabe. Ele sabe que o meu objetivo é ganhar almas. Ele sabe que a honra que eu quero dele é que as pessoas sejam salvas, batizadas com o Espírito Santo. Essa é a minha honra. Se não houver salvação no meu ministério, eu não sou honrado.
Não adianta eu ter muito dinheiro, não adianta eu ter autoridade, poder econômico, poder político, poder sobre todas as coisas. Nada disso vai me encher os olhos, porque eu sei que eu vou passar se Jesus não vier. Mas eu quero deixar neste mundo sementes que venham fazer melhor do que eu fiz em vida. Eu odeio a injustiça. Eu odeio a injustiça com todas as minhas forças. Porque o espírito que está em mim é o espírito da justiça. Se você tem o espírito da justiça, então você tem o mesmo ódio que eu tenho da injustiça. Se você, por acaso, não tem ódio da injustiça, então é porque você não tem o espírito de Deus. Escute o que eu estou falando, você está sendo enganado. O que caracteriza o espírito de Deus em nós é o sacrifício de andar na justiça. Então, se eu sacrifico a minha paciência, eu conto até 1 trilhão para tomar atitude, eu estou sacrificando. Apenas um simples exemplo. Eu estou vivendo na justiça. Então, a palavra de Deus não dá chance, não existe caminho de você encurtar. Você tem que chegar no seu destino, mas você tem que passar pelo deserto. Deus, para levar o povo dele para a terra prometida, passou pelo deserto. Aquele deserto que Israel passou, você está passando, eu estou passando. E quem permanecer na justiça vai chegar lá na terra prometida, que é o céu. Josué e Caleb chegaram. Nem Moisés passou. Ele viu, mas não pôde entrar. Nós estamos passando no deserto. Enquanto estamos nesse mundo, enquanto estamos vivendo aqui, nós estamos passando no deserto. Problemas, pedras, dificuldade, falta pão, falta água, falta isso, falta aquilo outro. Mas Deus não nos deixa só. Ele não nos deixa passar fome, necessidade. Ele permite dificuldade. É o que disse o rei Davi no seu texto lá, no versículo de Salmo 34, versículo 15. Ele diz: os olhos do Senhor repousam sobre os justos. Sobre os justos. E os seus ouvidos estão abertos ao seu clamor. O seu rosto está contra os que praticam o mal. Quer dizer, os que são desobedientes, que praticam injustiça. Para lhes extirpar da terra a memória. Mas os justos clamam e o Senhor os escuta e os livra de todas as suas tribulações. Depois ele diz: muitas são as aflições do justo, mas o Senhor de todas o livra. Quer dizer, não é porque eu estou vivendo na fé, não é porque eu estou sacrificando, não é porque eu estou vivendo de acordo com a vontade de Deus, que não vai haver aflição para mim. Não, vai ter aflição. Vai ter aflição. Para mim e para você, para todos nós. Não interessa se a gente está vivendo a fé sacrificial. As aflições virão. Sempre. Sempre. Porque nós estamos vivendo num mundo de injustiça. Então nós sofremos as consequências das injustiças dos outros. Mas o Senhor diz aqui o texto, mas o Senhor de todas o livra.
está determinado. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor de todas, todas, o livra. Mas o que garante a nossa sobrevivência nesse deserto é a justiça. A justiça que acontece mediante o sacrifício. O sacrifício que garante a fé verdadeira. Quando você apresenta uma fé verdadeira, quando você se aproxima de Deus de verdade, então tem que haver o sacrifício. E o sacrifício garante, mostra, aponta a sua fé verdadeira. A sua fé alcança o Altíssimo. Quer dizer, a sua oferta, a sua vida foi aceita diante de Deus. Que é o que você vê lá no tabernáculo, no altar do incenso. O altar do incenso, tomava-se a brasa do sacrifício do animal, matava-se o animal, queimava e pegava-se brasas do animal queimado, levava para o altar do incenso, dentro do tabernáculo. No altar do incenso botava a brasa e pegava os aromas, as ervas aromáticas e colocava ali. Então subia a fumaça dizendo assim: aquele sacrifício foi aceito diante do Altíssimo. Mas se a fumaça do incenso se espalhasse, o vento levasse, então aquele sacrifício não era válido diante de Deus, não era aceito diante de Deus. E a pessoa mantinha-se em pecado. Entendeu? A nossa vida é essa brasa, porque sacrificamos a nossa vida lá, morremos para o mundo, mas brasas de nós está sendo colocada no altar do incenso. E do altar do incenso, a fumaça sobe ou a fumaça se dissipa no sentido horizontal? Se dissipa, o sacrifício não foi sincero, não foi verdadeiro. Mas se a fumaça sobe, então o sacrifício foi verdadeiro, a entrega foi verdadeira. Amém, pessoal. Aí você pergunta: como eu posso saber que o meu sacrifício foi verdadeiro? Como que eu posso saber se o meu sacrifício está sendo aceito ou não? Você sabe. Você sabe. Eu duvido que o Espírito Santo deixe de mostrar isso para você. Porque quando você comete pecado, quando nós cometemos pecado, imediatamente a chama da fé se apaga. E nós ficamos em dúvida. Nós ficamos com medo. A exemplo de Adão e Eva, quando pecaram, se esconderam de Deus. Porque tinham o quê? Medo. Medo. Então o medo, se você está com medo, é porque você não está na fé. Tem alguma coisa errada com você. Mas se você não está com medo, você não tem nada a perder. Eu estou na fé, eu tenho certeza do que eu estou fazendo, porque o Espírito de Deus confirma isso dentro de você. Então, se você quer saber se o seu sacrifício está sendo aceito, o Espírito Santo confirma dentro de você. E se por acaso não é aceito, ele não faz nada. A dúvida, o diabo convence você de que você está na dúvida. Então a sua vida não depende do bispo, não depende da igreja,
O seu sucesso depende do seu sacrifício diário, da sua justiça. Se você é justo, faz a coisa certa, você pode ter certeza que a sua fé é confirmada e Deus aceita a sua oferta e você é abençoado.